Olá, eu sou o Valtteri Marques e esse é o Vitor Marques e nós estamos aqui participando dentro do projeto Cultura em Casa da Prefeitura de Uberlândia. Olá amigos, nós viemos aqui então com muita alegria participar desse projeto maravilhoso, né, que está levando alegria, levando essa música para a casa das pessoas. É uma honra estar com você aí participando dentro da sua casa, podendo mostrar um pouquinho da nossa viola. E essa primeira música que eu vou tocar para vocês, que nós vamos tocar para vocês, é uma música que tem muito a ver com os artistas, né, que estão passando por essa fase. Nós estamos aí sem poder pegar a estrada, né, estamos aí nas nossas casas e dentro da medida do possível nós estamos fazendo vídeos, fazendo lives, né, e depois vocês vão poder inscrever aí nas nossas redes sociais, vocês acompanhar também as nossas lives. E nós estamos aí arrumando uma forma, né, nos reinventando para estar junto com vocês aí, de alguma maneira, né? Nós não podemos estar fisicamente próximos, né, mas estamos através das nossas redes sociais. E a primeira música do grande cantor Willie Nelson foi feita para um filme, foi filmado contando a história de um grupo de jovens músicos que viajavam caindo na estrada, literalmente. E a gente vai fazer On the Road Again, de Willie Nelson, para vocês. Assim, ó. Que é o que nós músicos estamos mais querendo fazer, né? Cair na estrada novamente. On the road again. Just can't wait to get on the road again. And I find love is making music with my friends. And I can't wait to get on the road again. Places that I've never been, see the things that I may never see again, and I can't wait to get on the road again. On the road again, like the band of gypsies, we go down the highway, where the best of friends and the sissies that you were keep turning our way, and our way. On the road again. Yes, I can't wait to get on the road again. And I find love is making music with my friends. And I can't wait to get on the road again. We're the best of friends, and insisting that you were keep turning our way, and our way. On the road again, just can't wait to get on the road again. And I find love is making music with my friends, and I can't wait to get on the road again. And I can't wait to get on the road again. Levando um pouquinho da música country, né? Que o pessoal, a gente está aqui com a viola, a nossa viola brasileira de 10 cordas, né? Mais popularmente conhecida como viola caipira. Eu sou professor de viola aqui em Uberlândia, né? Trabalho aí aqui em Uberlândia há mais de 15 anos, né? Com aulas de viola, com uma orquestra de violeiros. Aproveito para mandar um abraço para os violeiros da Orquestra Viola e Noite de Lua, meus parceiros aí. Estou com saudade dessa turma, né? Esse tempo todo aí sem poder ensaiar, né? Mais um abraço a vocês. E levando um pouco das potencialidades, porque durante muito tempo a nossa viola ela foi considerada um instrumento essencialmente da música caipira, e hoje a nossa bandeira é de mostrar toda a potencialidade desse instrumento e tocando outros gêneros e outros estilos. Mas não pode faltar os grandes clássicos, né? Eu quero cantar para vocês, eu e o Vitor vamos tocar aqui uma música que ela tem uma mensagem muito bacana para todos nós, ainda mais nessa fase que nós estamos aí em casa, estamos nos cuidando aí, né? E ela vai deixar uma mensagem bonita, eu conto as histórias no show. Essa música aí é de autoria do grande Palmeira, né, da dupla Palmeira e Biá. O Palmeira escreveu esse clássico lá na década de 50 e é uma verdade absoluta. Muita gente fala que essa música é triste, mas é uma grande verdade. Vou contar para vocês a história do Couro de Boi, um clássico da nossa música de viola. Conheço
ditado, que é do tempo dos Zagais, diz que o pai trata 10 filhos, 10 filhos não trata o pai. Sentindo o peso dos anos, sem poder mais trabalhar, aquele velho peão estradeiro com seu filho foi morar. O rapaz era casado e a mulher deu de implicar: você manda o velho embora se não quiser que eu vá. E o rapaz, coração duro, com o velhinho foi falar. Para o senhor se mudar, meu pai, eu vim lhe pedir. Hoje aqui da minha casa o senhor tem que sair. Leve esse couro de boi que eu acabei de curtir pra me servir de coberta aonde o senhor dormir. Pegou o couro e saiu. Seu neto de 8 anos que aquela cena assistiu, correu atrás do avô. Seu paletó sacudiu. Daquele couro, chorando ele pediu. O velhinho comovido pra meu neto chorando, partiu o couro no meio e pro netinho foi dando. O menino chegou em casa, seu pai foi lhe perguntando: pra couro que seu avô ia levando. Disse o menino ao pai: um dia vou me casar, o senhor vai ficar velho e comigo vem morar. Pode ser que aconteça de nós não se combinar esta metade. Vou dar pro senhor levar. E essa música, triste, mas fala uma verdade, né? Eu, quando era criança, tinha lá pros meus 10, 11 anos de idade, quando tocava essa música, eu ia pra de trás da casa pra chorar escondido, porque eu ficava com vergonha que eles vissem eu chorando. Mas é emocionante. E pra fechar, vamos fazer mais uma música, agradecendo a todos vocês mais uma vez por estar junto com vocês aí, tratando um pouquinho aí do tempo de vocês. Quero convidar vocês para seguir a gente, para me seguir nas nossas redes sociais aqui, canal no YouTube Vida de Violeiro, tá? Lá no Instagram, Valtteri Marque, e no Facebook também tem a página do Espaço Veluarte, né? Vamos colocar os links para vocês aí na descrição. Para fechar, esse grande clássico que
é mais do que uma simples canção, ele é quase uma oração. Autoria dos grandes mestres Renato Teixeira e Almir Sater, para vocês, essa mensagem nesses dias que nós estamos todos aí em casa, né? Nós estamos nos reinventando aí, estamos nutrindo de bons sentimentos e para vocês, tocando em frente. Ando devagar, porque eu já tive pressa e levo esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe, só levo a certeza de que muito pouco eu sei, ou nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder puxar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha e tocando em frente. Como um velho boiadeiro levando a boiada, eu vou tocando os dias. Pela longa estrada eu vou, estrada eu sou. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder puxar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Todo mundo ama um dia, todo mundo chora, um dia a gente chega, o outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua história e cada ser em si carrega o dom de ser capaz e ser feliz. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pousar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Ando devagar, porque eu já tive pressa e levo esse sorriso, o que já chorei demais. Cada um de nós compõe a sua história e cada ser em si carrega o dom de ser capaz e ser